Casi 4 anos depois do nascimento de Surya Aitana, la cantante Alessandra Rosaldo ha dado pai a rumores ao respeito de um segundo embarazo. Em mais de uma ocasião, tanto ela como seu esposo, Eugênio Derbez, haviam deixado em claro que em seus planes não estava a ter outro bebê. Sin embargo, uma publicação de la cantante em Twitter levantou suspeitas de la legada de um novo integrante à la família. Aunque todo se trata de uma especulação, Alessandra prometeu que pronto contará mais detalhes através de sua conta de Twitter. De ser uma realidade, Eugênio Derbez se convertiria em padre por quinta vez e Alessandra por segunda ocasião. Mas a notícia mis na Alessandra Rosaldo, la beleza que conquistou a Eugênio Derbez, fuente Telemundo.